Obtenha o computador multifuncional Gizen Maxion. Ainda não sei como usá-lo. Olha aqui. O primeiro passo é colocar todas as roupas no balde interno. Certifique-se de que não haja tecido na abertura da porta antes de prosseguir para a próxima etapa. Você deve ouvir o som claro do bloqueio de cata para ser considerado completamente próximo. Não importa. A máquina não liga. Etapa 2. Pressione seguro o botão liga. Desliga para ligar o computador. A máquina entra no modo de espera. A interface de operação é clara à primeira vista. Passo 3. Após pegar a câmera, siga o ícone do programa no painel. Escolha entre vários modos. O programa selecionado piscará automaticamente um lembrete. Passo 4. Selecione o programa básico e personalize o número de lançamentos. Ajuste o mercado de secagem como desejar. Adicione e seque diretamente todos os dias. Não há necessidade de secar as roupas após a lavagem. Não há necessidade de supervisionar todo o processo de lavagem e secagem. Palavras sombrias aparecem na tela. Significa que acabou. Se você comprar agora, poderá obter um subsídio para trocar o romance por um novo. Então será 15% novamente. Após a lavagem, basta abrir a porta e retirar as roupas limpas.